Estima-se que a nossa galáxia, a Via Láctea, possui de 200 a 400 bilhões de estrelas. As galáxias possuem, em média, centenas de bilhões de estrelas. E as estimativas também apontam para centenas de bilhões de galáxias no universo. Isto resultaria na existência de mais de 10 sextilhões de estrelas. Cada uma delas tem o seu brilho e suas características. Nós aqui embaixo vivemos olhando para o céu a admirá-las. Mas e se eu te contar que também temos estrelas bem pertinho da gente? São as nossas estrelas da arte e você vai conhecê-las agora. Bem a morena bonita, com a cara de nada.
Eu sou Jussara Miranda, irmã de Juju Miranda. Né, Juju? Juju foi meu presente de aniversário, né? Quando eu tinha 13 anos. Que Juju nasceu um dia antes do meu aniversário. No dia seguinte eu completei 14 anos. Né, recebi Juju da maternidade. E aí foi, assim, uma estrela na minha vida. Não é, Juju? Aprendi muito com Juju. Foi assim uma transformação mesmo. Eu me reconheci mais como pessoa. Né? A gente consegue ver, sabe, coisa assim maravilhosa com aprendizado na chegada de Juju e todo esse momento, né, do crescimento de Juju. E aí, Juju, fala alguma coisa sobre você? O que você gosta de fazer? Você gosta de cantar? Gosta? Cante uma musiquinha aí pra gente. Cante uma musiquinha pra eles ouvirem uma música. Você gosta? Oh boy, aqui. De teatro que você participa? Não. Criando Asas. É, por isso ela ganhou o nome de Juju Miranda. É o nome dela artístico. Aí no teatro ela canta, ela dança, ela representa. Não é, Juju? Hein? Fala pra eles. E nessa longa caminhada, né, há 35 anos, com Juju, convivendo com ela. E há 2 anos, nesse período agora da pandemia, com o grupo de capoeira que eu participo, que ela participa, que o Criando Asas também, né, participa. E aí teve uma atividade, que era para fazer uma música, né, de capoeira. E aí, como Juju é a minha inspiração, aí acabei fazendo uma ladainha. Né? Não imaginava que fosse capaz, mas fiz essa ladainha. Vou cantar já. E daqui a pouco eu vou cantar pra vocês essa ladainha, em homenagem a Juju. Quando eu tinha 13 anos, minha irmã Juju nasceu. Foi um dia tão bonito. Ai, meu Deus, que aconteceu? Foi o meu melhor presente. É um anjo
intenso na minha vida, com um brilho tão intenso. Ai, meu Deus, quem me encantou. E no dia seguinte, completei 14 anos, com meu presente antecipado, era grande o meu amor. Ao passar os 4 meses, olha só o que aconteceu. Com a paralisia cerebral, todo o corpo amoleceu. Não sabia o que fazer pra acabar com esse mal. E a minha menina paralisou geral. Foram várias cirurgias até consegui sentar, e na fisioterapia conseguimos superar. Eu só tenho a agradecer a meu Deus a cada dia, por ter colocado em minha vida essa flor que desabrochou. Hoje com 35 anos na escola estudou, no teatro fez performance, e atriz ela virou camarada. Seu nome é Juju. É Juju camarada. E com as ela voou. Ela voou camarada. O seu nome é Juju. Juju camarada. E com as ela voou. Seu nome é Juju, Juju camarada.
aqui, deixa eu amarrar. Então eu vou aqui, né? E aí, tá? Você lembra quando a gente fez a pintura? Que você pintou a obra de quem? De Tarsila do? Trabalhar com a acessibilidade é justamente para isso, para que todos tenham o mesmo direito, né? Que todos tenham, possam fazer e contribuir com a sociedade de uma forma igualitária. Muito bom, viu? E eu trouxe aqui o nome do coletivo Criando Asas, a camisa do Criando Asas para você. Quanta honra, Roca. Muito obrigada. Olha, que linda! Nossa! Aí atrás, se matar! Ó, que linda! Ah, coloquei de graça! Obrigada, Kátia! Eu que agradeço, Roca, de você estar sempre lembrando de mim nesses momentos, nessas horas. Eu fico muito satisfeita de estar contribuindo com o grupo Criando Asas, com o coletivo Criando Asas. Ai, obrigada. Assim faremos sempre o mundo melhor. São Marcos, Jerene Lembra de Oliveira. Eu mãe não é de feita. Eu faço teatro aqui em Mauro.
com minha professora Roquelina, Gildete. Eu gosto do meu trabalho, eu estou persistente, mas eu gostaria que todos me ajudassem a arranjar um emprego para mim e para minha irmã, porque o emprego é muito bom, porque para ajudar todas criando asas e ajudar as pessoas que estão precisando. Aqui meu sobrinho Miguel, aqui minha irmã, e agradeço a comemoração de todos, que esse teatro é muito bom, e as professoras e os professores são maravilhosos de música e de cantos, e agradeço a comemoração de vocês. Muito obrigado. Eu sou Estela, a irmã de Marquinho, e ele gosta muito de fazer teatro. E a gente gostaria de contribuição de todos para que fornecesse trabalhos para as pessoas com deficiência. Olá, sou Janaína Valérios, de formação acadêmica química industrial, gestora ambiental e também dançarina. E é através de uma deficiência que eu tive, que eu quebrei o joelho, eu criei uma oficina que se chama Oficina Mãos que Dançam, justamente para aquelas pessoas que também não têm como usar o seu corpo inteiro, né, na dança, e a gente acaba dançando com as mãos, fazendo gestos com as mãos. E uma das coisas que eu mais gosto de fazer de arte é isso, dançar. Então, a gente dança através dos rastas, é uma técnica de dança indiana. Sou Clementino, estou criando asa nessa pandemia, as asas, eu gostei muito e estou morando em Aracaju, mas sou daí. Olha, ensinando, fazendo, ensinando agora como fazer a florzinha. Pega o canudinho, né, Tino? É. Canudinho normal, como cobriu a caixinha, um dos canudinhos. Isso. Pronto, faça bem bonitinho. Aí. Depois vai assim amassando em círculo, né? Ou em dobrando. Trabalho manual, viu? De coordenação aqui. Isso, muito bem. Vai lá. Aperta bem, né, Tino? É. Até ir tomando forma de uma florzinha. Esse mesmo canudinho que cobriu a caixinha, ele agora vai ser amassado. Ou dobrado, tá certo. Cola a pontinha pra uma florzinha aqui, é, mas faça outra pra fazer duas. Uma já pronta e uma você fazendo. Isso, ele passa o tempo todo, faz um monte de florzinha, faz árvore de Natal com essas florzinhas, faz tantas coisinhas bonitinhas. No Natal mesmo ele fez, é porque eu já guardei a árvore, linda. Pegou um cone, encheu de florzinhas assim. Cadê as duas florzinhas juntas? Vê como é que fica. Olá. Pronto, ok? Meu nome é Ana Messias. É gosto, não queria. Eu vou querer criança aqui. Eu estou aqui sob uma atriz, maquiar as unhas. E eu estou mais linda. E eu sou de grupo de asas, que eu gosto de parar. Eu gosto de que criança assim, cantar, dançar, e me dar atriz. Isso é muito linda. Vem, eu gosto de fazer me maquiar. Vem.
saliências de desenho e de poesia. Vou declarar uma poesia que é a parceria. A amizade é forte, a curtição é louca e a parceria é eterna. As pessoas se unem para um propósito e essa parceria é baseada na necessidade de cooperar para alcançá-lo. Eu quero para a gente um pouco de tudo, de parceria, de lealdade, de amizade, de paixão, de felicidade. A felicidade é isso, pequenos momentos, pequenos gestos, a certeza da parceria, do companheirismo, do carinho e do afeto. Saber que existimos um para o outro a todo momento. Parceria não é uma, duas, três empresas, não é uma, duas, três escolas e nem uma, duas, três amigos. Parceria somos nós, fazemos a hora, seja aqui, seja ali, aqui ou agora. Parceria é a gente se encontrar para junto a gente ajudar os menos favorecidos. Assim se tornamos grandes amigos, não importa o que temos, nem o que somos. O que importa é o propósito que temos de nos unir, de evoluir, de fazermos a diferença. Mostrar que não somos o que pensam. O que importa é de nos unir e fazer a diferença. A parceria com o idoso e com o adolescente, quando caminham juntos, a experiência de vida. É uma pequena empresa que só anda para frente. Não importa se somos idosos ou especial, nós somos iguais. O idoso tem uma experiência de vida e o adolescente tem a força que é. Juntando isso, temos poder. Eu sou o Sal Cultural criando asas. Ai, ai. Eu acho que esse negócio de arte é comigo mesmo, viu? Olha só. A sabiá. Cadê ela? Sabiá lá na gaiola fez um buraquinho. Voou, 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 voou. A menina que gostava tanto do bichinho. Olha, ela agora não tá cantando, ela tá piando. Chorou, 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 chorou. Sabiá fugiu do terreiro, foi cantar lá no abacateiro. A menina pôs-se a chorar. Ah, esse negócio de arte é comigo mesmo. Desde quando eu nasci, que eu já gosto da arte. Porque comecei logo cedo, com 7 anos, 8, 9 anos, a lavar, cozinhar, limpar. E depois, para me desestressar, eu começava a cantar. Depois eu resolvi cantar no circo. Resolvi cantar no circo, aí cantava rumba. Ela cantava rumba. Ou tinha outras músicas, cantava lá. Rumba tem esse ritmo quente, mexe com a gente, mexe com toda a gente boa. Dançar a rumba é que eu quero ver você remexer e dizer que sabe a rumba. Eu me lembro de tudo. Minha mãe teve coragem de ter 21 filhos, eu sou a mais velha de tudo. Ela me fazia eu acordar cedo para começar. Eu tinha que acordar cedo para lavar, cozinhar, limpar, fazer café. Rapaz, olha que coisa linda. Agora eu fico cantando aqui pelo quintal, olhando as plantas. Meu hobby aqui, meu maior hobby. Eu era muito tímida, aí para acabar com a minha timidez, resolvi fazer teatro. E aí, realmente, graças a Deus, eu fazendo teatro, aí a vergonha foi embora. Aí eu comecei a deslanchar, né? Aí tudo, faço todas as artes. Eu pinto, eu bordo, eu faço trabalho de... Olá, eu me chamo Fabiola Campos, sou fotógrafa e produtora cultural. E vou falar um pouquinho, começando pelas minhas deficiências. Vou falar de uma, pelo menos, a que eu tô achando assim a mais importante no momento de ser olhada, né, com carinho e cuidada. Eu vou falar da atenção, né? Às vezes eu me sinto muito sem atenção, sem a presença necessária, né, no momento presente, tanto com as coisas que eu preciso fazer, com as pessoas. Então, tenho trabalhado muito essa coisa de ficar mais atenta à presença, né, de estar presente. E do meu
meu talento maior, né, que eu já desenvolvo há alguns anos, com muita alegria, né, é o olhar fotográfico, fotografar. Isso aqui é uma grande paixão, minha amiga. Então, vamos fotografar? Vem comigo. Oi, sou a mãe de Clementino, me chamo Graça, né? E eu só tenho a agradecer a vocês pelo carinho e pela compreensão que tem conosco aqui, agradecer as lives, entendeu? E sou muito grata, tô criando asas, né? Na pessoa de Roquelino, do professor Fábio, enfim, todos que estão ajudando aí a eles serem pessoas melhores e a eles a criar asas. Obrigado, gratidão, gratidão. Sim, sou Gabriel Lacerda Nunes Leite. Gosto de qualquer coisa. É, quer dizer, a primeira parte eu gostaria de fazer é qualquer coisa. Tipo, ser homem borracha, quer dizer, né? Então, escalar pé pra você fazer com. Eu estava com cabeça, eu estava com nas mãos, eu estava com. Braço, quer dizer, eu dobro o braço, mas não esquecer, todas umas coisas sempre, quer dizer, como eu sou, né, quer dizer, além de ser ideal, mas é fácil, faz uma parte pra mim, faz uma coisa, sempre faz por amor, quer dizer, eu tenho 27 anos, a primeira parte, eu fiz o meu aniversário, eu completei. Estou aqui, quer dizer, em casa, quer dizer, eu acho que tem duas pessoas, sempre uma fala sempre de mim. Tem uma pessoa, quer dizer, a primeira senhora, quer dizer, minha mãe, né, sempre ela. E ela sempre fala isso pra mim. Você não podia sair, você não pode dar um abraço, um beijo, uma coisa assim. Não só ela não. É como eu sempre mando no zap, sempre, quer dizer, tá, quer dizer, né, sempre. Quer dizer, está na minha frente, quer dizer, ela está gravando, eu sei. Para eu não esquecer, muito feliz, contente. E querer poder, determinação. Boa tarde, gente, tudo bem? Meu nome é Jussara Lopes Barreto. Sou mãe de Luan Lopes Barreto Arjona, com muito orgulho. Sou irmã de Fábio Shiva, com muito amor. E filha de Lícia Maria Lopes Barreto. Sou uma pessoa bem tranquila. Calma, tranquila, alegre, gosto de brincar, gosto de pessoas, gosto de amizade, gosto de muita coisa. Mas uma coisa que eu gosto de mim mesmo é ser verdadeira, inteligente, forte e ao mesmo tempo suave e amorosa. E a minha deficiência é não parar para pensar no que eu vou falar. Aí faço um problema para mim mesmo e para o outro, né? Então eu tô buscando correr com isso para mudar isso. Demora um pouquinho, machuca um pouquinho, mas eu vou conseguir. Mudar isso, porque é bom, né? É bom mudar e a gente vai seguir em frente. Muito obrigado por vocês me ouvirem, me verem e um ótimo dia para vocês. Um beijo no coração de todo mundo. Valeu. Amém. Beijo. Meu nome é Daiane Souza. Essa poesia é minha. Era uma vez uma menina que quis mudar seu penteado. Com seus olhos de gude, agora ela tem os
seus cabelos de cachinho dourados. Junto essa mudança, ela queria um novo namorado. Na janela da sua casa, ela ficava pensando no seu amado. Mas ele não dava atenção, estava sempre ocupado. E a menina ficava na janela, chorando, com seus novos cabelos cacheados. A menina e seus cabelos. Olá, eu sou Roquelina Magnólia, sou uma mulher negra de pele não retinta, isso é clarinha, tenho 57 anos. E cabelos encaracolados, black, e assim, vou falar das minhas deficiências. Minhas deficiências são muitas. Uma delas é a procrastinação. Isso é aquela pessoa que deixa tudo para a última hora, para depois. A outra, a minha deficiência é inventar demais. Eu invento e aí pode ser que depois não dê conta de fazer tudo, né? Né? Isso aí, a deficiência de inventar. E inventar fazer muitas coisas. Mas aí falar dos meus talentos, minhas qualidades, né? Uma qualidade que eu tenho, um talento é de amar. Eu, por mim, meu coração é do tamanho do universo. E eu gosto de amar todo mundo. E o outro meu talento é inventar. Pois é, inventar é um defeito. E inventar também uma qualidade, né? Mas se inventar demais fica ruim, mas eu invento muito, eu amo inventar, acho que é uma arte muito boa, sonhar e inventar. Pois é, e é isso aí, então estamos aqui junto, aqui na Terra e no Universo. Beijo. Já. Olá, eu sou Lícia Maria Lopes Barreto, tenho 75 anos. Sou professora de biodança, a dança da vida. Amo o que faço. Gosto de ver pessoas dançando para ficar alegre, feliz, com mais saúde e sem estresse. Aprendendo a viver de maneira mais prazerosa. Minha deficiência grande, que eu acho, é ser mandona, vaidosa. Tenho julgamento rápido, julgo atitudes com muita rapidez. Procuro não condenar, mas que eu julgo com muita pressa, né? Ora, tenho qualidades, sou amorosa, afetiva, sou fiel, sou muito leal às minhas amizades, gosto demais de gente. Gente me enriquece, me faz feliz estar em convívio. Aprendo muito e tenho muito cuidado com todas as pessoas que chegam no meu caminho. Todas para mim são muito sagradas. Agora, o que eu sei mesmo, que eu tenho até um certo orgulho, é de ter tido 4 filhos maravilhosos, os quais eu reverencio. Eu vou olhar cá para baixo e vou ficar muito feliz com as pessoas que eu deixei aqui na Terra. Isso é ser, na verdade, é ter, na verdade, a minha maior qualidade, é ter sido uma boa mãe e ter orgulho das pessoas que eu eduquei. Muito obrigada. Beijos. Olá, me chamo Bruno Ricardo Oliveira de Lima, ou simplesmente Bruno Lima. Daqui, sou daqui, de Barueri, São Paulo. E minha deficiência são muitas também, como todo ser humano. Mas estou lutando contra a desesperança, a tristeza e uma possível depressão, que desde 2017 venho enfrentando. Tenho síndrome de Asperger, um leve grau de autismo, que eu enxergo como
ao mesmo tempo que um desafio, uma dádiva. Meus talentos também são tantos, mas posso citar três: escrever, cantar e desenhar. Inclusive, eu lancei um livro, Por Enquanto, o relato da minha luta, das coisas que eu gosto e que de alguma forma me ajudaram no período difícil que eu vivo. Dêem uma olhada. Vejam os desenhos que eu faço. E algumas fotos. E a literatura me mostrou que existe uma saída. A literatura me ensinou a ter fé e esperança. Pois mesmo que as coisas pareçam imutáveis e impossíveis, nada é impossível. E tudo pode mudar. A nossa parte a gente faz, e o resto é o co-criador. A literatura me mostrou como ter fé e esperança apesar de tudo. Gratidão. Meu nome é Felipe. Minha raquinha, o nome dele é Picoco. Minha cara é minha mão. Eu gosto muito de teatro. Faço muito de teatro. Mas ela ficou com a minha mãe. Ela apliquei a jogar ela com a foca nos pequenos. E eu amo cacau do teatro. Quero que teatro logo. Eu gosto de festival, de parente. Eu gosto muito. Mas eu gosto de vocês, cada um de vocês. Muito obrigado. E a página aqui, ela explicou. Criando massa. Eu gosto bastante. Minha piscina. E você tem talentos? Tenho, nosso cantar talento. Ah, então vamos cantar. O que é que você vai cantar? Hã? O que é que você vai cantar? Qual é a música? Não é Ciranda, cantar? Cirandinha? Volta, volta e meia, vamos dar o anel. Vamos dar a meia volta, volta e meia, vamos dar o anel. O anel que tu me deste era vidro escuro, o amor que tu me era pouco, se acabou. Ciranda, todo ciranda, vamos dar a meia volta, volte meia, vamos. Thiago, meu nome é Thiago. Foto, tirar foto. Sou bacharel em turismo e hotelaria, também pesquisadora dos grupos de economia criativa da Universidade Federal da Bahia. Certo? A minha deficiência é parapapesia espástica, que é o não espaçamento, não relaxamento dos tendões inferiores.
Bom, os meus talentos, eles são múltiplos. Entre eles são a leitura, a poesia, as artes no geral. E para brindar-nos, irei deixar aqui um poema. Odé. Matas, mato, mata. Certo, seta, certa. Alcançar-se-á a caça, a caçar. Bom dia a todos, meu nome é Matheus, eu sou presidente do Gregório, tenho uma parceira Silvana que cuida de mim, que me dá carinho, que é uma pessoa maravilhosa, uma pessoa que eu amo. E eu tenho também a minha berinjela Roquelina, sou autista Asperger, tenho 24 anos, sou presidente do Gregório. Sou moreno, alto, bonito e sensual. Um abraço de longe. Olá, eu sou Fábio Shiva, sou músico, escritor, produtor cultural. E assim, falar das deficiências é bocado, hein? Ó, assim, bocadão. Mas atualmente, a deficiência que eu estou elegendo como uma meta de evolução, uma meta de trabalho, é a raiva. Pode não parecer, mas eu perco a calma com muita facilidade. Estava perdendo a calma com muita facilidade e agora estou me empenhando a cada dia ser mais pacífico, mais gentil, mais amoroso em minha palavra, em meu gesto, em meu pensamento. Com a ajuda de Deus e do Guru, eu sei que eu vou conseguir. E sobre talento, também tem um bocado, mas assim, o que eu mais gosto de fazer nesse mundo é soltar verso, receber poesia. E quero compartilhar uma poesia para você. Chama-se Feliz Poema Novo. Tudo aquilo que você quiser, bote fé que acontece um dia. Se em cada coisa que você fizer, sempre com boa vontade e alegria, brilhar o mais que você puder, aquela luz que antes se escondia. E se tudo que você disser tiver sempre mais e mais poesia. Olá, boa tarde, gente, tudo bem? Meu nome é Nicolas, sou amigo de Fábio Shiva, sou filho de Tina, a sobrinha de Amadeu da Casa da Música, né? Pela diretor de lá. Eu venho de uma família de músicos, né? Toco guitarra, desenho também, toco bateria, só que a bateria não tá aqui. E por enquanto toco guitarra mesmo. E assim, minhas deficiências é problema de toque que eu tenho, insegurança, tristeza, né? Meio depressivo. E não é fácil, né? E hoje eu estarei na live fazendo um som, uma música que eu fiz, mas que eu não desenvolvi, né? Eu não sei nem o nome da minha música, mas que ela parece ser conhecida, mas eu acho que ela não é conhecida. Não é. Eu acho que ela não existe, não. Eu acho que foi eu que inventei, que fiz mesmo. E se der, hoje eu vou desenhar também um Saci Pererê pra, né? Nada mesmo assim pra mostrar meu talento, né? E como é que se faz? E é isso aí, né? Meus talentos é tocar guitarra, é tocar, ser músico, ser desenhista, né? Que tá dentro de mim. E ter essa reverência da música no sangue, né? É isso aí, falou. Boa tarde pra vocês aí. Meu nome é Sérgio Santana da Conceição. Vim mostrar minhas artes. Aqui é o meu livro, Vivendo e Aprendendo, que eu fiz. Um dos meus quadros de navio e outros aqui, folhas e outros que eu botei aqui. Itapuã, farol de Itapuã. E vou declamar uma poesia também que eu fiz.
remédios. O tema, todos nós precisamos de um poção, de Sérgio Santana. Todos somos iguais, todos somos diferentes, todos somos deficientes, todos somos normais, todos somos gente, todos temos um coração e uma mente, todos somos indiferentes ou todos nós fazemos diferente? Todos somos artistas, todos somos poetas, todos somos seres humanos em construção. Todos juntos vivemos o amor e espalhamos a compaixão. Todos somos irmãos, criados pelo mesmo Deus e amados pelo mesmo Pai. Todos temos nossas lutas e batalhas. Todos temos uma limitação. Todos nós somos imperfeitos. Todos nós precisamos de inclusão. Vou cantar uma nova música minha, os vários que eu tenho, com o título Vamos Espalhar o Amor.